O Grande Prêmio da Espanha é uma constante no calendário da Fórmula 1 há mais de 30 anos e por boas razões. Lembrem-se do domínio absoluto de Michael Schumacher aqui no chuvoso GP de 1996, quando ele conquistou sua primeira vitória na Ferrari, além de muitos outros momentos inesquecíveis. A pista na Catalunha foi reformada, agora sem a chicane no setor final, reduzindo os tempos de volta e o tempo total da corrida para 4,6 km e 14 curvas. Na verdade, este era o desenho original da pista, que não era usado desde 2007. Com a corrida prestes a começar, é assim que o grid de largada vai ficar. Lewis Hamilton se alinha na pole, bem à frente do George Russell, que larga da segunda posição. Percorrendo o restante do grid, temos Norris, o Fernando Alonso, Verstappen, Sainz, Pérez, o Oscar Piastri, Stroll. Lucas, Gasly, Joe. Albon, Magnussen, Bottas, Tsunoda, Ocon, Ricardo. Sargent e Nico Hülkenberg completa o grid. Está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista, onde as preparações estão em andamento. Anthony Davidson está ao meu lado outra vez aqui na cabine de transmissão. Anthony, é muito bom ter você aqui conosco. Estou curioso, com a sua experiência nas pistas, como evitar que o nervosismo da corrida tome conta de você na hora de alinhar os carros no grid? Bom, imagino que eles estejam começando a sentir a adrenalina, antecipando a corrida até a primeira curva, como se estivessem se preparando para a batalha. O desconhecido causa nervosismo, mas isso é bom. Os mantém concentrados no momento e no ambiente ao redor, enquanto nos preparamos para começar o Grande Prêmio. A volta de apresentação começa e o sol está brilhando antes da corrida. Vai ser interessante ver como as condições do clima podem afetar a vida útil dos pneus hoje. Estamos quase prontos para começar a corrida. Os carros estão assumindo suas posições no grid e os pilotos e equipes estão fazendo seus preparativos finais. Uma nova estratégia disponível no PMF.
A condição dos pneus ainda está boa. Olá, temos bandeira vermelha, bandeira vermelha. Sem ultrapassar e volte aos boxes, por favor. Teve um incidente que resultou em destroços soltos na pista. Por sorte, os fiscais conseguiram... E conseguimos uma parede extra, então vamos repensar nossa estratégia para o resto da corrida. Isso parece um déjà vu, mas é uma boa oportunidade para começarmos bem. Vamos lá. Ok, colega, acho que vamos precisar de uma nova estratégia de corrida após isso. Envie algumas opções para você no seu painel MFD. Siga até os boxes para trocar. Não se preocupe com a condição dos pneus agora, está tudo ok. Certo, venha para os boxes no fim desta volta.
sidepods sofreram danos. Fique de olho na temperatura do motor. O arrefecimento pode ter sido afetado negativamente. Longe da linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar. Ok, enviei uma nova estratégia de corrida para você no seu painel MFD. Dê uma olhada. Safety car virtual ativado. Desacelere e mantenha delta positivo. O safety car virtual foi ativado. Cuidado, o safety car virtual acabou de ser enviado devido a uma aglomeração de destroços na pista. Ocorreram mais incidentes na pista e os oficiais estão enviando um safety car completo. A carroceria foi um pouco afetada. Deixe não piorar as coisas. Você sofreu danos críticos na parte inferior da carroceria. Certo, devagar, devagar. Sua diferença de tempo está negativa. Está rápido demais. Reduza o ritmo. Estamos com um desgaste na caixa de câmbio. Tente minimizar as mudanças de marcha.
all settling here at the circuit of Barcelona Catalunya in 1991. Vamos nos preparar para voltar à corrida. Safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Quando o pelotão acelerar, lembre-se de que não se deve ultrapassar até as bandeiras verdes. O safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Graves na parte inferior da carroceria. Repito, danos graves na parte inferior da carroceria. Ok, tudo limpo. Certo, colega, não se preocupe com danos. Enviei novas opções de estratégia para você no seu painel MFD. Graves danos na sua asa dianteira. Boxes agora. Vamos. Os sidepods foram danificados. Pode ser que comece a sentir um pouco de arrasto. A parte inferior da carroceria sofreu danos. Espere impacto significativo no desempenho. Não tem nenhum problema de desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles. Ok, podemos cuidar de você nesta volta.
previsão de chuva hoje. Achamos que vai continuar seco. Pneus e fita seca parecem os mais rápidos por enquanto. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. Ok, os oficiais da prova agora ligaram o DRS. DRS ativo agora. Você está abusando demais da sorte com os limites da pista. Recebemos uma punição de 3 segundos. Teve um incidente na pista, mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado. Bandeira azul, bandeira azul. Não estamos competindo com o carro de trás. Deixa ele passar quando der. Algumas informações sobre Russell. Ele está com um problema sério no carro. Parece que está abandonando. Bandeira azul. Parando nesta volta.
combustível para cerca de 5 voltas. Verdadeiro trabalho em equipe que valeu a pena. Uma grande vitória aqui no Grande Prêmio da Espanha. Anthony Davidson, como você acha que ele conseguiu se manter afastado hoje? Eu acho que as condições realmente foram favoráveis ao carro hoje. Vento, temperatura da pista, o que você quiser. Esses carros tomam vida quando estão com os pneus com a temperatura adequada. Então, quanto maior a facilidade de mantê-los, melhor vai ser a corrida. E foi exatamente isso que aconteceu. Depois de um desempenho excelente no Grande Prêmio, eu tenho certeza de que vai ter muita comemoração na equipe da Mercedes e eles certamente merecem. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. É um resultado muito bom para Lewis Hamilton, que avança ainda mais no topo da tabela. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Sem dúvida, o Lewis Hamilton. Hoje ele teve momentos impressionantes na pista, até mesmo para o padrão dele. Vamos falar dos construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Que venha o próximo!